E já estamos de volta, né? Agora na cozinha. Mais uma vez, o pessoal está me sacaneando que eu chamei ele de Fred Mercury no último. É que eu fiz o sotaque. Eu fiz o sotaque britânico, Fred Meyer. Mas sou fã do Fred Mercury. Eu e todo mundo, né? Rosana mandou mensagem, cantores, dos maiores cantores do mundo. É, eu vou chamar o Fred Mercury quando? Fred Meyer, isso aí. Fred, teve um monte de gente que me parou na rua para mandar um abraço para você. Opa! Nosso amigo da tradução, lá, acho que é o nome dele. Pô, maravilha. É teu amigo lá. Da onde? Ele faz negócio de tradução, esqueci o nome dele agora. Pô, desculpa, esqueci teu nome, mas... Tô mandando um abraço pro Fred, daqui a pouco a gente vai lembrar, vou lembrar. É, me falou que você é o cara, que você tá sempre botando o dedo na ferida. Isso é bom, né? Esse reconhecimento é muito legal, né, Fred? Vou botar aqui o nosso café. Bom dia a você, sempre uma alegria estar aqui. Bom dia, amigo, obrigado. Bom dia a vocês aí em casa. Muito obrigado pelo prestígio. Muita gente que vê a gente no YouTube, continua multiplicando. Tem, isso muito. Isso que eu quero, que nós precisamos. Nossa audiência no YouTube está uma beleza, graças a Deus. Está bombando. Né? Um abraço para o Ricardo Amorim. Ricardo Amorim, não sei se você sabe quem é. Foi presidente, acho que, se eu não me engano, aí para trás do PDT, ou sei lá, PPS, uma coisa assim. E tem um estacionamento ali ao lado da... Tem vários estacionamentos. Tem um que tem aquele pãozinho de queijo. Ah, tá. Depois tem aquele outro mais novo. Mais novo. Legal. E tem um em frente ali. O Ricardo chegou lá, saí daqui na semana passada. Fui à Várzea. Aí está lá o Ricardo vendo o nosso programa na telinha ali na cabine do estacionamento. Que legal, que legal. Cheguei lá, já começamos a debater ali, tomar outro obrigado, café. Obrigado, Ricardo. Obrigado aí pela audiência. Muito show legal. Show de bola. É, o doutor Vicente sempre vê a gente no YouTube, legal, né? Vicente legal. É um geriatra, um grande geriatra, que bom. Né? Excelente geriatra, trabalha aqui, trabalha no São José, lá no em Guapi também, tem lá, faz um trabalho maravilhoso lá com os idosos lá, né? É médico da prefeitura lá, a esposa dele é oftalmologista. Então, um grande abraço a vocês pelo prestígio, a todos vocês, muito obrigado mesmo pelo apoio. E por saber e nos afirmar o seguinte, quer dizer, eu toco na ferida, tem um que falou para mim assim, o bom de você lá é que você não tem rabo preso, eu não tenho. Tem mesmo não. Não. Ninguém, vivo, nem nós também, tá? Eu vivo do meu trabalho, se eu trabalhar, eu tô bem, se eu não trabalhar, eu tô no sal. Apesar do prefeito falar que a gente é bandido, que a gente é financiado pela velha política. Não, sabe nosso que financiamento acho. Aqui é venda de banca, venda de comercial. A hora que o senhor vier aqui, prefeito, a gente está trabalhando, a gente não está brincando não aqui. Aqui na... Agora, Fred, aproveitar a tua experiência, né? E o Fred é bacana que ele pode falar disso, porque ele entende bem da vida pública, mas também já atuou com a gente aqui muito intensamente, como imprensa mesmo, né, como articulista, isso, sempre esteve aqui com a gente, no jornal impresso, então entende os dois lados. Né? Nós tivemos esse caso lamentável aí, do prefeito generalizando a imprensa local, né? Quer dizer, a gente aponta uma coisa que está errada, ele já chama todo mundo de bandido, já coloca todo mundo no mesmo caldo, enfim. Um homem público, ele precisa ter discernimento, ele precisa ter preparo para reagir às críticas. E eu estou falando de crítica, não estou falando de picuinha, gente. Crítica é baseada em fatos, em argumentos, às vezes legalmente estabelecida, né? Não é campanha eleitoral. Não é campanha eleitoral, porque exatamente. Essas agressões gratuitas. Eu entendo o seguinte, eu entendo que o prefeito, no caso nosso aqui, o prefeito, vamos primeiro na questão do show, né? O show é privado, mas o espaço é público. O espaço, né? É público, né? Qual o problema? Essa é onde eu pontuo. Acho que tem que passar mesmo. Pela Câmara. Pela claro. Câmara. Não é porque só porque está escrito, não. É por uma questão política até. Porque se fica na mão do prefeito, seja ele quem for, o Vinícius, que é o atual prefeito, o que virá, o que já foi. Acontece o seguinte, antes, se fica, chego eu, tenho lá meus interesses e tal, e vou ao prefeito. Ele empresta aí o Pedrão, que é um ginásio público, para uma iniciativa privada, com um ônus
sobre o público. Claro. Né? Claro. Sobre o público. E esse ônus não é só, não é a utilização, é apenas. É a depreciação daquele espaço, é o prejuízo que pode acontecer, tudo isso é ônus. E tem uma outra coisa, Anderson, que pode virar moeda de troca política. Claro. Essa é a questão. Claro, claro. De fazer proselitismo. Então, empresta para A, para B. Não tinha aqui, numa situação parecida, depois criou-se limites. Uhum. Eram os carros da Câmara Municipal que ficavam emprestando... Para levar paciente para lá, para levar para cá, fazendo o clientelismo. Uhum. É política de quinta categoria. Né? Porque o que eu defendo sempre, você não precisa gostar de mim, da minha cara. Claro que isso ajuda, se eu sou mais simpático ou menos simpático. Mas é importante qual é a minha conduta, a minha postura diante dos fatos e diante da vida pública. Isso é que interessa, se eu conduzo bem a vida pública, se eu dou tratamento adequado. Então, essa questão, o erro do prefeito foi ter, no meu entendimento, foi não ter seguido o trâmite legal. Nós precisamos de eventos na cidade, um músico do porte do Lulu. Pode ser um evento privado, tem lá, a gente sempre fala empreendimento, empreendedores, claro, tal. Então tem aí. Eu até acho que tem que ser privado. Tem que ser. Entendeu? Ficar o dinheiro público bancando show de praça pública, ser, é, eu acho, tá, não dá. Então, agora tem que ser de acordo com a lei. Exatamente, é só seguir, não tem nada demais. Mandar a Câmara ia se opor a isso? De jeito nenhum. No máximo ia lá. Fazer algumas perguntas. Até isso, porque aquilo. O show anterior, né, que foi do Whindersson Nunes, aí, que lotou, deu não sei quantas mil pessoas lá dentro. Foi? Lá mesmo. No Pedrão. No Pedrão. Foi aprovado pela Câmara. Não tem evento. A Câmara aprovou. Não sei o quê, juventude católica. Sim, claro. Quê, missas, cultos. Culto. Tem tanto troço ali. Claro. É para isso. O Pedrão é para eventos maiores. Talvez ele precisasse de um tratamento acústico. Tem que ter. Do tratamento acústico, porque pega toda a vizinhança. Então, seria um investimento num ginásio que foi feito. Foi o Pedro Jaara que fez. Né? Quando o Pedro fez esse ginásio, foi no início dos anos 80. 1982. No início dos anos 80. Então, ele está, do ponto de vista técnico e tecnológico, claro, ele está ultrapassado. Claro, claro. Então, ele precisa ser remodelado, reformulado. Claro. Poderia até, é uma sugestão que estou dando, está aqui, fazer uma parceria com alguma... um troço privado, uhum, né, um empresário, sei lá, e o cara investisse, reformasse e tal. E explorasse. Explorasse claro. Aquilo para eventos como esse do Lulu. O Roberto Carlos já cantou aí. Claro. Né? Enfim, a gente tem os exemplos das grandes arenas, né? As grandes arenas. Exatamente. No Rio de Janeiro são todas assim, administradas dessa forma. Exatamente. Algumas são patrimônios públicos que são administrados pelo É parceria privada. Agora, tem que fazer. Agora, faz dentro da lei, pô. É isso aí que evita tá sendo a confusão, cria confusão nada. Uma coisinha pequena, mas como está irregular, aí tem que, não adianta, tem que entubar. Como vai entubou. Ficar passando a mão. Não, entendeu? Entubou, teve que entubar e tem que seguir isso para evitar exatamente esse uso politiqueiro de uma estrutura pública. Essa, para mim, que é a questão. Então, errou. Prefeito, está errado, enfia o rabinho entre as pernas, baixa a bola, e pronto, acabou-se, vamos para frente. Não, e quem está falando que errou e que tem que admitir o erro não é nem a imprensa, é o próprio judiciário. Mas está escrito. Está escrito, escrito. É papelzinho, como a gente vive, tudo tem que ter papelzinho. É igual o jogo do bicho, vale o que está escrito. E assim, uma coisa que me chamou muito a atenção foi que, para tentar corrigir isso no meio do caminho, né, porque foi assim que foi aí feito. Piorou o negócio. Piorou a situação, porque foi tentar corrigir no meio do caminho e fez controle de constitucionalidade. Olha, imagina a prefeitura fazer controle de constitucionalidade. E antecipou o julgamento disso. Né? Ao invés de esperar o tribunal definir como vai ser feito agora, né, se é constitucional ou não, esses artigos da nossa lei orgânica, já atropelou isso, fez decreto dizendo que era inconstitucional. Quer dizer, absolutamente arbitrária, por isso que eu falei aqui e falo de novo. Vou falar de novo, pode me chamar até de bandido se quiser. Não é tem possível. Que trocar
este procurador para ontem. O Anderson. Né? Para ontem. Procurador. E sou eu que estou falando, não estou falando genericamente, não. Estou falando do procurador e para você, prefeito. Né? Eu não estou fazendo nenhuma crítica genérica aqui, não. O Anderson, e a pergunta que você me fez foi da questão da... De absorver essas críticas, né? É. Olha, o homem público, a sua vida, a vida de quem se propõe à vida pública, né, tem que estar, a gente está sujeito a todas as intempéries. Né? Eu não tenho mandato, nenhum mandato popular, mas a gente é uma figura pública. Então, as pessoas falam coisas da gente que são verdades e inventam um monte de mentira também. Né? Então, tem um monte de mentirada. Como eu não tenho medo da minha história, a minha história é o meu orgulho, algumas coisas eu acertei, outras eu fiz, um monte de besteira como todo mundo. Todo mundo faz. Mas eu mais acertei do que errei. Então, cada um que conta a sua história. Agora, tem que estar preparado para receber as críticas. Né? A gente tem que saber receber as críticas. A gente tem que ouvir, tem que entender. Se um órgão de imprensa vem e pontua... Se não é marcação, porque às vezes tem essa imprensinha marrom, isso tem muito aqui em Teresópolis, sabe disso, né? Sim. É, né? Mas para atingir apenas essa imprensa, que dê nomes, né? Exatamente. Que se fale. Nomine, senão você fala nomine. Todo mundo. Ó, lá o fulano de tal, daquele jornalista. Da emissora tal. Quê, é da assim. Da emissora tal, que é um. Não fala de todo mundo. Tá com o rabo preso lá, não sei com quem, entendeu? Esse Zé não sei o quê. Entendeu? É esse, cara. Então, ignora solenemente e vão embora. Agora, quando você bota no mesmo pacote, é quando eu digo assim, todos os torcedores do Flamengo são gay. Não são todos. Não. Né? Tem alguns, né? Tem alguns. Não. Se eles, falar do Fluminense, fica mais próximo ainda, mas... Mas, então, quando você bota na tudo no mesmo saco, né, na mesma panela, você erra. Erra. Não dá. Erra feio e comete aí, às vezes, indelicadeza, acaba acusando pessoas indevidamente, coisas que não precisa, fecha a porta e tal. Cria problema onde não é para ter problema, desnecessário. Né? Então, eu acho o seguinte, a cidade, a gente passa por tanta dificuldade, a nossa Teresópolis, nossa cidade, né? Que a gente fica indignado, pô. A gente se livrou do Jorge Mário, foi um inferno na nossa vida. Entrou esse Arley, outra desgraça na nossa vida. Esse Tricano vai e volta, foi agora. Graças a Deus, não estamos lendo essa tranqueira. Uma desgraça para a cidade. A cidade travada, não sai. Não, precisando andar para frente, sair. Tá precisando criar emprego, precisando melhorar a nossa cidade. A rua está aí, a cidade toda esburacada. Ontem, cara, ontem, eu passando no... Olha, quando você faz aquele percurso da Vidigueira ali do bairro São Pedro para Araras, pô, você tem que andar a 10. Risco total, né? De quebrar a 10, vai devagarzinho e tal. Então, é tudo esburacado. Eu ouvi falar que vai ter asfalto, sei o quê, mas a gente precisa tratar melhor as nossas ruas, ter um diálogo com a cidade. Respeitar, né? A população. Então, Anderson, isso, tá faltando. Isso é o que eu vejo. A gente precisa apontar para o desenvolvimento, fazer os pagamentos, né? Correto nos tempos certos aí dos funcionários. Sim, né? Sim. São tantas coisas. A saúde pública, a gente precisa alavancar, fazer um contato com o ministro que criou a secretaria lá da atenção básica. Da atenção básica, ver o que a gente pode fazer para cá, dar um outro norte para a nossa educação, que precisa, isso sim, não é? A gente precisa uma política. O Vinícius é da área, ele tem comércio, vem da área turística, ele andou aí por esse... Convention e tal. Qual é a política de turismo para a cidade? Vinícius, fala, pô. Vem conversar, vem aqui no diário, vai lá não sei aonde, lá na TV não sei aonde, mas explica com a empresa, convoca uma coletiva, sei lá, qual é a política de saúde do município? É isso que eu quero saber. Tem que falar com, né, a população. Eu tenho que falar com a população. Não é falando, então, pelas redes sociais, não, da prefeitura, entendeu? Que você vai falar, então, com a população. Então, ficar com notas oficiais. Então, nós precisamos desse diário. Qual é a política de desenvolvimento econômico, social para o nosso município?
Ah, nós saímos do CALC. Ótimo, beleza, saímos do SPC. Então, se a gente saiu do SPC, a gente pode ter um créditozinho para a gente investir aonde? Nós vamos financiar alguma coisa pelo BNDES? Exatamente. Vai entrar algum recurso? Eu quero saber. Tem que ter transparência. Entendeu? Né? Tem que ter transparência. Conversar. É essa. Tá, se não tem rabo preso, vem e fala, pô. É. Vai ter oposição? É, isso é da vida. A sociedade, ela é diversa, não é pensamento único, ninguém pensa igual. Né? Mas é no debate, a democracia contempla isso, contempla a diferença e o debate, e a maioria prevalece. Claro. Essa é que é a lógica da democracia. É, então é isso que nós queremos, mais nada. Queremos desenvolvimento da nossa cidade, uma cidade, enfim, bonita, uma cidade com crescimento econômico, com emprego, precisamos de emprego. Anjo, o que tem de gente desempregada, essa pobreza, essa desigualdade social, aqui é visível, pô. Você anda, eu fico assim abismado com as coisas, né? Então, é um absurdo isso, a gente ainda debater essas, entendeu? Essas bobagens e erros grosseiros. É verdade. Vinícius, presta atenção, será que é a assessoria sua que é ruim? Entendeu? E aí depois percebe o erro e cai na conversa do procurador? É. O procurador do município? Entendeu? O procurador inexperiente, sem tarimba, não é? Então, não basta ter feito, estudado, não sei se foi o caso, mas estudou lá em Oxford, fez mestrado, doutorado. Não é o caso. Mas não interessa, isso não me interessa. Sabe o que interessa? Um procurador preparado, que tenha tarimba para lidar com a coisa pública, né? Para orientar o prefeito. E aí, aproveitando esse espaço, né, em nenhum momento aqui, eu acho que todo mundo que me assiste todos os dias sabe disso, em nenhum momento eu fiz críticas pessoais ao Vinícius, pelo contrário, eu sempre digo o seguinte: olha, Vinícius, se liga, você está sendo prejudicado por pessoas que estão ao seu redor, se liga, tua assessoria é muito ruim, a gente escuta, presta atenção, isso, você é um cara bom, você é isso, você é aquilo. Em todos os momentos em que eu me posicionei contrário a ações do governo, eu fiz esse tipo de prática. Agora, é muito ruim, inclusive, né? Mas a gente fica chateado e tal. Eu fiquei muito chateado, estou de verdade muito chateado. Não, mesmo. Você que está me acompanhando aí hoje percebeu, né? Porque a gente está aqui, né? Eu estou completando aí já 13 anos na empresa. A gente instituiu um novo modelo de comunicação na cidade. Está aqui um prédio inteiro, né? A empresa não é uma empresa que pertence a A, B, C ou D. A empresa está de portas abertas, a hora que você chegar aqui, você vai entrar, vai conhecer. Tem uma história, são 30 anos de história. Tem recebido tudo. Não é um mandato, dois mandatos. Até o Anderson, até o Tricano, que prejudicou pessoalmente o jornal. Claro, claro. Mandou fechar o jornal. Mandou fechar, fez veio e respeitou, inclusive. Entendeu? Então, foi recebido aqui, claro, deu claro. Entrevista aqui e tal. Então, essa é uma questão que tem que ser relevada. Né? É. E, Vinícius, o negócio é o seguinte, bota a mão na cabeça, revê essa assessoria sua, que eu digo que são os secretários e outros, não é? Porque um bom governo se faz também com bons secretários, a gente precisa de menos confusão para a gente poder ir para frente, porque a situação nossa não é das melhores para a gente arranjar briga com pequenas coisas. E com coisas irrelevantes. Irrelevantes. Né? É verdade. Bom, e agradecendo aqui, né, aproveitando a presença do Dr. Fred, como a gente faz toda sexta-feira, agradecendo a sua imensa participação ao longo da semana, é essa que vale mesmo, sabe? É as pessoas que me param na rua toda hora, porque eu vou almoçar a pé mesmo, todo mundo me vê, saio daqui da redação, vou almoçar lá na Vânia a pé, volto a pé, faço isso todos os dias, todo mundo me encontra. A mãe do Felipe. Isso. E do Pedro Badini. Doutor Pedro Badini. Doutor Pedro Badini, fera da cirurgia. Então, não vou mudar meu dia a dia, todo mundo me conhece, pode me parar na rua, falar assim como o Fred, a gente adora isso mesmo. E a gente está aqui à disposição todos os dias, como sempre acontece há mais de 30 anos. Né? Não é uma ou outra figurinha aí que vai querer ser dono da cidade que vai mudar essa história. Não vai. Não vai mudar e não vai dobrar. Né? Não vai dobrar. E acha que dobra, mas não dobra. A gente está aqui para isso. E agradecendo a sua audiência, oferecendo a você, né, o meu desejo de verdade que seja um fim de semana abençoado, que você consiga alcançar seus objetivos, aproveitar esse clima maravilhoso que a gente está vivendo nesse verão, graças a Deus, tranquilo, na nossa região. Que você aproveite sua família, aproveite a cidade
viva bem e intensamente, que esteja com a gente na semana que vem, né, Fred? O Brizola tinha uma frase que ele dizia o seguinte, o saudoso, querido Brizola, líder grande Brizola. Grande Leonel Brizola. Ele dizia assim, eu sou como viga de aço, né? Dobra, mas não quebra. É isso aí. Excelente final de semana a todos. Um beijo no coração. Bom dia. E até a próxima. Jornal Diário na TV. Oferecimento Hospital São José. Tudo pela vida. E Naturgy. A Seg Rio mudou de nome. A Seg Rio agora é Naturgy.